Bom, então tentando retomar aqui o canal, né? Tentando retomar os vídeos, eu vi o pessoal fazer algumas perguntas interessantes que eu passei pela dificuldade com o Proxmox, como vocês podem ver aí, né? Então vou mostrar pra vocês como fazer, tá? Hoje o que a gente vai ver é o seguinte: eu tenho uma instalação limpa do Proxmox aqui, e ela nos dá o local e local LVM, né? E o que que eu quero com isso? Eu quero ter somente um, eu quero que esse único storage ocupe tudo, todo o disco, vamos dizer assim. Então, como que eu faço isso, né? Porque é o seguinte, aqui o Proxmox por padrão divide os dois, né? E aqui a gente pode ver que no local LVM você tem só os discos, e no local normal você pode ter backup. Como eu posso ter tudo num lugar só? A primeira coisa, vamos vir aqui no nó que a gente tem, né? Nós temos então os dois storages aqui. Vamos vir aqui em Data Center, tá? Data Center inteiro. Procuramos aqui Storage. E aqui nós temos então nossos storages todos, tá? Se você tivesse mais, se você tiver mais, aparecerão aqui também. Então eu vou vir aqui no primeiro no que a gente quer manter, que é o local. Vou fazer um Edit. E aqui eu vou selecionar o que eu quero nele. Então eu também quero Disk Image, quero Container, quero Snippets. Vamos colocar tudo. Vamos pôr tudo de uma vez. Avançado aqui a gente tem o que? Nada que a gente tem que mexer. Correto? E vamos dar aqui um OK então. E a segunda coisa é vir aqui remover o local LVM e pronto, que a gente conversa. Só que quando a gente fizer isso, esse espaço vai estar perdido, vai estar inutilizado, né? Vai estar sem utilizar, porque nós podemos vir olhar aqui, de novo, né, no local, vamos no summary aqui, e a gente pode ver que ele continua tendo somente 100 gigas, e esse disco é um disco de 1 tera. Então, cadê os outros 900, né? Então, nós temos aqui, então, três comandinhos que nós temos que utilizar, beleza? Algumas pessoas utilizam esse comando. Eu removi por aqui, mas vamos lá, vamos ver o que acontece. Vamos vir aqui no nó, vamos vir aqui no shell, vamos subir uma shell e vamos colocar aquele comando lá. O que acontece? Copiei alguma porcaria a mais, vamos tirar essas porcarias aqui e vamos dar um lm remove pve data, beleza? Perguntou se realmente quer remover e vamos dizer que sim, e ele disse que foi removido. E agora nós vamos vir aqui, vamos dar um resize. Tá, para esse PVE root, tudo um pouco esquisito, né, as coisas. E damos um enter aqui e ele disse que aumentou, correto? E se nós viermos aqui, não, Luciano, mas ainda está aqui 100%. Mas eu quero aquele 1 tera inteiro aqui, para eu poder criar minhas máquinas virtuais, colocar os meus ISOs de sistema, etc e tal. Eu quero meu 1 tera inteiro aqui. E não apareceu, né? A gente deu aquele comando lá, o lvresize, e não apareceu. Porque aqui o Linux, no caso o Proxmox, trabalha com LVM. Quer dizer que isso ele moveu, ele está com o tamanho correto. A gente pode vir aqui, por exemplo, em lsblk e ver que está no tamanho correto, né? Que nós temos já, vamos dizer o seguinte: a primeira partição é a partição da nossa VSTA, nós estamos utilizando a 3. Tá o tamanho inteiro aqui e ele passou para o root. Agora ele só tem que, vamos dizer assim, entender isso. Então nós temos mais um comando para dar. Aqui ele está um pouquinho mal anotado, tá? É de uma outra vez que eu fiz. Então nós vamos vir aqui, vamos colocar ele. Só tem uma diferença aqui. Aqui está um pouquinho errado. Vamos pôr dev, mapper, pve, root e enter. Tá? E em teoria agora deveria estar certo. E olha só. Né? 974 gigas, 1 tera que nós temos aí. E, bom, deixa eu fazer um favor para vocês aqui, né? Vamos corrigir aquele comando, só para a gente pôr no canal ele ficar certinho e bonitinho, ó, menos jeito que eu usei aqui. No caso, nessa parte aqui, vocês têm que vir buscando aonde está esse PVE root. Eu não me lembro por que eu pus assim tão errado, tão estranho da primeira vez, e se funcionou ou se ficou errado. Quando eu estava fazendo alguns testes para você, era outro servidor, era outra máquina, então não sei. Mas enfim, o comando vai ser esse daqui, tá? Então, resumindo, bem simples, você pode apagar aqui, você apaga aqui o LVM na própria GUI, que é no Data Center Storage, beleza? Você vem aqui, apaga o que tinha, edita o que você ficou para poder aceitar tudo que você quer, correto? E aí você vem aqui e roda esses três comandinhos lá no shell, do nó. Tá? Você também pode conectar por SSH para fazer isso no nó direto, não tem problema algum. Eu só usei aqui para ficar mais fácil para vocês. E aí nós temos nosso
local com todo o espaço do, do seu disco no Proxmox, tá? Ah, Luciano, eu posso fazer isso depois que eu tenho muito tempo que eu estou usando o Proxmox, já tenho máquina virtual? Pode, não acontece nada. Aliás, vamos lá, não acontece nada se no local LVM que você apagar não tiver nada, tá? Então você vai ter que mover, se tiver alguma coisa dentro do local LVM ou do storage que você quiser apagar, você vai ter que mover aquilo para outro lugar. Quando ele estiver vazio, você pode sim apagar, mesmo que a máquina tenha, a sua nó tenha várias máquinas virtuais, mesmo que o seu datacenter tenha vários nós, não importa, tá? Você vai apagar aquele storage e ele vai apagar o storage de tudo que tem dentro, se não me engano. E você pode mover esse espaço aí para outras partições. Aconselho só que, se você é novo e não tem tanto conhecimento, tentar fazer isso com uma instalação nova, por se acaso, né? Vai que dá pau, vai que dá problema. Ou então você fazer backup de tudo, porque se der problema você pode só formatar e voltar os seus backups, beleza? Então eu espero que vocês tenham gostado, espero ter ajudado vocês e até a próxima.